E aí, galera, beleza? Aqui é a KDeveloper com mais um vídeo para vocês, dando continuidade à nossa série de GTA V. No último episódio, a gente matou mais um cara a pedido do Lester, camarada que estava indo encontrar com uma prostituta. Novamente, vamos aqui cometer mais um assassinato. Vamos lá. Onde o Lester está pedindo pra gente ter um encontro com ele. E já de antemão, já vou pedindo para você que não é inscrito, já se inscrever no canal para você não perder nenhum vídeo. E quando você se inscreve no canal, você recebe um e-mail do YouTube dizendo que um novo vídeo foi postado. Então se inscreve no canal. Você que não me segue ainda no Facebook, me siga no Facebook, facebook.com/kdeveloper, no Twitter também, twitter.com/kdeveloper, que a gente troca uma ideia por lá. Chegamos aqui, vamos atender o telefone e ver o que, que o Lester tem em mente dessa vez. Guys called Isaac Penny, ruthless vulture capitalist, about to take a controlling Isaac interest Penny. In Vapid Motor Company and sell thousands of workers down the river. Penny's one of those tight-fisted billionaires, rides the same bus to and from work every day. I was thinking you could take over the route and... Drop the ass off where he needs to go. I got it. Good. Oh, one thing. If I was you, I wouldn't buy any Vapid stock until the acquisition falls through. Então vamos lá. Pegue o ônibus. É verdade, tem que dirigir um ônibus. Verdade, a gente tem que ir até o ponto final, até a garagem. Vamos até a garagem. Dirigir um busão. E como eu estava dizendo sobre as mídias sociais, na fanpage eu sempre estou sorteando o jogo da Steam. Então você que curte jogo de PC, eu também não vou só sortear jogos de PC, tá galera? Eu vou sortear jogos de console também, mas atualmente tem jogos de PC para sortear. Vai lá, curta a fanpage e se inscreva nos sorteios que tem lá na aba sorteio. Sempre estou sorteando, várias pessoas já ganharam jogos, Marcio Hawk, Cadu. Tem uma galera aí, galera mesmo que já ganhou o jogo que eu sorteei. Então se inscreva, Tenente Gamer, a gente até fez um vídeo juntos de Payday The Heist. Então vai lá, curta a fanpage, se inscreve no sorteio, se inscreve no canal e segue no Twitter, que a gente vai estar sempre fazendo essa parceria aí, galera. Dentro do busão, fazia tempo que eu não andava de bus. Quem me acompanha aí tá ligado que eu ando de moto, não gosto de carro, apesar de ter, né? Porque eu preciso ter carro, mas eu não gosto de carro. Ando de moto o tempo inteiro, porém, não gosto de jogar com moto no Gran Turismo, porque eu acho que a dirigibilidade é péssima. No Gran Turismo eu prefiro dirigir carros. Bom, estamos chegando em mais um ponto de ônibus aqui. Get in, we're running late. Tamo atrasado. Parece que motorista de ônibus tá preocupado se alguém tá atrasado ou não. Ele tá atrasado, ele não fala pra ninguém, senta o pé, não para nem nos pontos que deve parar. Pelo menos é o que eu escuto a galera sempre reclamar. Nossa, arranquei o hidrante. Well, you're late.
That'll be 150. Mr. Penny, ain't it? Bear hike. Forget about it. Spendthrift. Cara anda de ônibus, mano. Passar por cima dele. Atropelando o ricaço. Attention passengers. Please hold on. Just business shit, you know how it is. Saia da área. Meu carro, onde ficou, hein? Ah, ficou lá na garagem. Que deve estar longe daqui, não? E aí, não vai dar comprido, não? Já fugi da área. Aê. Green light? Good to go. Menos um. Missão cumprida. Oh, mais um a 100%. Aí sim, bônus de atropelamento. Beleza. Vale aquele seu joinha. Vale o seu favorito. Então é isso aí, galera. Se você não é inscrito, se inscreva. Me siga no Facebook e no Twitter. E é isso. Obrigado por assistirem. Até o próximo vídeo. Valeu. Fui.